Estou olhando o papai. Que? Só tem cara batendo punheta, seus horas, pô. Pó pra fora na cama. Que altura. Dudu, você tem quanto? Sei lá, uns 40 e pouco. Ah, não, véi. Baixou um negocinho japonês pra ver o bagulho não funcionar. Eu sou bem grande. 68, tá? É menor que eu, tu mesmo aqui. Tá, menor que eu. É, mas ela já é adulta, né, tá? Profissional de aço, velho. Olha o meu pai ali. Olha o meu pai. Olha. Nossa, que aço mesmo, velho. Achei um aço. Achei um aço perdido. Achei um aço perdido, meu amigo. Eu creio no meu nome. Esse aí é meu, ué. Criei uma conta no Japão. Deus! Como que você esqueceu? O Kinara-san. É tão bom! Sou o Kazuo, conta a Sam e o ponto em dois, eu acho. Nas horas vagas eu só quero uma Bruna Surfistinha. Merda. Segue no Instagram aí, caso eu saia. Ei, continua descendo o seu corpo. Ô, corpo. Ô, vou dar strike no vídeo, velho. Para com isso. Não, tô gravando meu vídeo de Zelda aqui. Corno pinto, ô, não fala pra ela ver o seu arrombado de medo, filha da puta. Desculpa. Ah, tá. Orifício anal. Orifício vaginal. Orifício de defica. Orifício da barriga. Nossa, isso aqui só quando caiu. Não. Esse vídeo aqui, só isso aqui só quando. Isso só quando conhece, né, pai? Não, velho. É porque tá. Não. Zoe, quem tinha? Ele não pode. Sou eu. Ó, quem tá no meio desse jeito? Eu nem consigo pegar nem um grama, velho. Cara, ele é muito difícil.
que fundo. Eu fiz isso pra cá, pra cá, pra cá, pra cá, pra cá. Não, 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 ok, ó, sim, eu preciso, eu preciso, eu preciso, eu preciso. Olha bem, olha bem. Olha bem. Que susto, meu Deus. Não, velho. Só acredita que o Jeff, não? Falei o sentido dele, não? Ah, não, velho. Dá um chifre. Só acredita que vamos ver como se eu consigo entender o aparelho. Não, tá gravando, não, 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 eu vou jogar um Roblox porque é um tipo 6 o tempo todo. Não, não, é mentira, minha velha. Tem? Ainda bem. Você é idiota. É o prefixo. De novo, velho. Que vídeo é esse? Ah, não, velho. De... Não sei o que tu assistiu, velho. O Pedro ou o Fu? Olha que horrível, cara. Dá até... Dá até dó, velho, esse cara de vocês. Esqueci. Pulou tudo. Não era isso que eu queria fazer.
que ela fala. Postagens. Nunca deixe seu pé fora da calça no jogo. Isso.
isso, mano? Não, não. Brincadeira. Tô desenhando. Como assim? É o quê? É? Ronaldinho. Você vai crashar, mano. Não crashou.
Tá bom, essa porcaria.
Thank you.
Realmente, que história incrível. Morreu.